Pronto, já se resolveu a fuga. Fuga que não é fuga, né? Desapertou mesmo, os carros. Ai ai, é o filho é que ninguém é bom. Questão de proteção. Ok. Não precisas, filho. Ele agora já te faz. Eu pus os pops a acionar às 4000 e que tu fizeres assim, olha. Já mandas a pinta que queres. Percebes? Num, assim, evito com que tu vás ao redline. Percebes? Já vi. É. Assim poupas o carro. Redline é pela puxar. É o que a gente vai fazer agora. Da igreja, é, não podemos ir para esse lado, ela pediu, por favor, a ver se a gente não ia para aí fazer barulho e a gente respeita, não é? Aqui. Daquela forma, agora levas eu assim, todo nervoso, cheio de vida, todo louco, ouvi. Oh, e aí, mano, o que é que está merda, ouvi? Oh, o que é que foi? Aí, vamos pegar a mão cá, meu caralho. Aí, afim, sabe tão bem que ouvi isto. Jesus, ouvi. Oh, já que vem buscar, vai ser trabalhado. É, né? No vinho, tudo direitinho. Foda-se. Caralho. Olha ele lá a puxar. Ei, ó filho. Olha ele encostar aqui. Ei, ó filho. O que é que ele está a fazer, ó filho? Vais-me dar um beijinho na traseira, filho? Manda-te já um tiro, furto já uma ótica, ó filho. Ele a ver se o dele fazia também isto. Deixa eu ver se o meu faz também, ó filho. Ok. Brejo, ficou nele. Está mesmo a pegar, ó filho. Não está habituado à outra, pô. Mas esta, ó filho, esta. Ele chegava às 4, 5 mil, tapava logo. Começava a entrar em trauma. Também tinhas o disco todo vidrado. A embreagem até tinha muito que comer, mas já estava vidrado, sabes? Foi de esquentamento global, o aquecimento. Fazia a volta.
pote de espíritos ao fim. Isto é um karting, meu. Isto é um carro mesmo. Opa, mano, isto com a serrinha deve ser. É? E agarra só o Tiago. Pô! Pô! Torceu em quinta. É, gente quarta. É para aqui, né? É. Gente quarta, quinta e ele. Segura, está feito. E sexta, se meter sexta, já agora ele arranca. Não fosse primeiro. Vamos a ver. Pois dizem que sou eu aqui à porta a fazer burnouts. Ei, ei. Ah, meus meninos, já vemos papa, amor.